é um pequeno grupo multiplicador. É estarmos juntos com amigos para estudarmos a palavra de Deus, cuidarmos uns dos outros, conhecermos novas pessoas e, principalmente, fazermos novos discípulos. É convidar amigos para as nossas casas para conhecê-los melhor. E isso é uma ponte preciosa para que eles cheguem a Jesus e à Igreja de Cristo. O pequeno grupo multiplicador é amizade, relacionamento, orar uns com os outros, é levar amigos a Jesus, é ser igreja. Aproveite a oportunidade e junte-se hoje mesmo ao pequeno grupo multiplicador. Ou então, comece um em sua casa. Multiplique!